Bem-vindos ao Bomba de Hoje vamos analisar os capítulos 9, 10 e 11 de Avatar: A Lenda de Aang. Então lembre-se de deixar o like e se inscrever no canal e vamos nessa. Livro 1 um. Água, Capítulo 9 O Pergaminho de Dobra d'Água. Zuko está treinando com sua tripulação e essa cena serve para dar profundidade aos homens que têm acompanhado Zuko em sua busca pelo Avatar. Eng e Katara estão praticando sua dobra d'Água e é legal reparar como Eng é talentoso e já está dobrando a água melhor que Katara. Em A Lenda de Korra, ela só conseguiu dominar os quatro elementos quando era alguns anos mais velha que Eng, e o Roku foi outro avatar que demorou mais para aprender a dominar os outros elementos, o que prova que o Eng tem talento nato para isso. Ele realmente é um avatar de Diferenciado. Ao chegarem nessa vila, a gangue acaba com os repolhos desse senhor. Mas tá tudo bem, não devemos ver ele novamente. Katara rouba um pergaminho de dobra d'água e esses piratas, aliados a Zuko, perseguem eles. Falando nele, o Zuko nesse episódio demonstra saber raciocinar bem quando não deixa seu orgulho e ódio tomar em conta de sua cabeça. Não precisamos parar. Roubaram um pergaminho de dobra d'água, não foi? Uhum. Então vamos estar na água. Eles capturam Katara e Zuko está nojento nesse episódio. Amei. Gang, a culpa é toda minha. Não, Katara, não é. Não, é sim. Eu amo o Airo. Ele está certo ao reiterar a culpa da Katara. Isso tudo começou porque ela roubou o pergaminho, afinal de contas. O Sokka dá um golpe de gênio e iniciamos uma luta interessante, onde vemos como mesmo sem serem dobradores, alguns lutadores comuns podem se equiparar com soldados numa luta se souberem se virar. Juntos, Katara e Eng usam a dobra d'água para salvarem o dia e fugir. Episódio decente e divertido. Serve para evoluir um pouco a Katara, mas o próximo é melhor ainda, então vamos conferir. Livro um, 1, Água, capítulo 10, Jato. A gangue está andando pela floresta quando são atacados por soldados da Nação do Fogo. Jato e seus lutadores da liberdade os salvam. As casas nas árvores têm um design bem legal e eu curto muito as cores das folhas das árvores. Todos ali são órfãos de guerra e o Jato se mostra um manipulador. Ele sabe que fazer Katara se sentir compreendida e segura a mantém do lado dele, e então quer fazer Soka se sentir útil nas missões. Nessa missão, em especial, ele ataca um velho da Nação do Fogo e o Soka tenta impedir. Jato tem ódio da nação do fogo e é compreensível, todos ali têm, tiraram tudo deles, mataram seus familiares e os deixaram órfãos. Moralmente é errado o que ele faz, mas é fácil se perder na escuridão do caminho do ódio. Isso faz de Jato um personagem complexo. O plano dele é acabar com a cidade abaixo do rio, mesmo que inocentes morram. Jato não sabe distinguir soldados de cidadãos. Ele quer que essas pessoas morram pelo simples fato de serem quem são. Isso não difere ele das pessoas que mataram seus pais e serve para mostrar que há pessoas com seu julgamento corrompido dos dois lados. Eu gosto muito da luta do Engue com o Jato. O cenário ajuda a dar um dinamismo maior ao embate, mas é Katara quem para Jato. E ele ainda consegue se comunicar para destruírem a cidade com os explosivos. Isso é pesado, mas descobrimos que o velho que eles atacaram junto de Sokka ajudaram a avisar as pessoas que seriam atacadas, fazendo paralelo com o velho dedo duro do episódio 6 do Reino da Terra. Aqui, o velho da Nação do Fogo é quem salva o dia, mostrando que essa série não é tão preto no branco como imaginamos. Esse episódio é muito subestimado, ao meu ver. É pesado, inteligente, profundo e evolu muito o personagem do Sokka. Esse episódio de fato mergulha na repercussão do que a guerra pode causar na cabeça de um jovem. Vamos continuar. O próximo episódio é Ah, não. Livro 1, um, Água, capítulo 11, A Grande Divisão. Tá legal, tá legal. Esse é tido por muitos fãs e pelo IMDb como o pior episódio de Avatar e o único filler de toda a série. Eu estou aqui para te dizer que nem mesmo a minha análise vai te fazer mudar de ideia sobre esse episódio. Então eu vou tentar ser o mais breve possível em relação a ele. Respira fundo e vamos lá. O episódio começa com Katara e Sokka agindo de maneira completamente fora de seus personagens. Eles já discutiram antes, mas nunca gritaram por algo mundano como colocar capa na tenda. No episódio passado, a Katara fez pouco das suspeitas de Sokka em relação ao jato, e nem por isso teve gritaria. A única razão dessa discussão existir é para forçarem um paralelo entre os dois clãs que veremos nesse episódio com Sokka e Katara. Para Atravessar a grande divisão, o guia vai ter que guiar os clãs rivais, os snobs e os desleixados. Eng serve como mediador, o que é legal, mas o episódio quer ficar refletindo sobre como Katara é parecida com as pessoas de um dos clãs e soca com as do outro clã. Olha como a Katara é polida e educada e limpa e o Sokka é sujo, desleixado e não se importa com nada. Não há muito conteúdo aqui a ser trabalhado, tanto que no futuro todos os personagens que encontramos pelo caminho vão voltar na série mais à frente, menos os personagens deste episódio. É como se os criadores soubessem que esse é aquele episódio para ser deixado de lado. Não é horrível, não mesmo. Na verdade é um episódio ok, nota 6, mas ele não representa a qualidade de Avatar que beira a perfeição em tudo que se propõe a fazer. E não há muitos motivos para gostar desse episódio além de talvez nostalgia. Nossa, essa luta é melhor que Zuko versus Al. Ora, sua ladra suja. É Tá legal, tá legal, eu já entendi, vocês se odeiam, meu Deus. Ainda bem que não os veremos de novo. Vai ver eles morreram no caminho. Deixe o like se gostou do vídeo, se inscreva no canal se não for inscrito e eu vou ficando por aqui. O próximo episódio promete muito. Fiquem ligados porque os dois próximos episódios são dois dos melhores de todo o livro 1. Valeu por assistirem até o final e até o próximo vídeo do canal, pessoal. Falou!